Concurso Público Edital 01 de 2024, Câmara Municipal de Osasco, Estado de São Paulo. Saudação fraterna a você, osasquense, a toda a grande São Paulo. Forte abraço a você, amigo, você amiga do canal. Já de imediato nesse vídeo você verá análise resumida do edital, informações oficiais com base na legislação dos adicionais, benefícios, auxílios e vantagens dos servidores da Câmara, informações de convocações do cadastro reservas do último concurso e muito mais. Sou o professor De Ribeiro, funcionário público ativo há 25 anos. Então bora, vem comigo, vou te entregar as chaves do castelo. Organizadora do certame, Avança SP. Os cargos, vagas, requisitos, salários e carga horária. Vamos lá, vamos lá. Enquanto tem bambu, tem flecha. Iniciando com o nosso destaque, o cargo de Oficial de Serviços Administrativos. Olha a Janaína aí representando a classe dos administrativos. Oficial administrativo na Câmara de Osasco. 4 vagas iniciais. Iniciais digo porque tem a formação do cadastro de reservas. Vou trazer convocação do cadastro de reservas para esse cargo aqui já já. 40 horas de trabalho semanal. Requisitos: ensino médio completo e ponto final, é só isso. Ensino médio, basta! Ótima oportunidade em Osasco. Taxa de inscrição, R$67. Vamos lá então para a composição da remuneração e dos agregados, vem comigo. O vencimento, R$ 5.042. Auxílio refeição via cartão magnético, tá lá na resolução 02 de 2024 em seu artigo 2º, R$ 56,40 por dia. Fiz uma média para você de 22 dias úteis no mês, na média, portanto, R$ 1.240 de auxílio refeição via cartão magnético. Tem ainda cesta básica mensal em pecúnia, em dinheiro, no contra-cheque, conforme o edital. Também consta lá no artigo 1º do decreto 14.149 de 2024, R$ 730. Tem ainda o auxílio saúde. Vamos esmiuçar isso para você. Esse deu trabalho, viu, gente? Esse auxílio deu trabalho procurando aí no Diário Oficial do município, deu trabalho, mas trouxe para você. Seu professor tá aqui, né? Você tá sempre comigo por aqui. Tá lá na resolução 02 de 2024, em seu artigo 3º e também no anexo 1, o quadro, né? É o crédito mensal para subsidiar despesas com plano e assistência à saúde. Um exemplo aqui para você, mas já já trarei a tabela completa do auxílio saúde, tá bom? Um exemplo para você aqui, um servidor, servidora com faixa etária entre 24 e 28 anos, R$ 814 de auxílio saúde depositado também no seu contra-cheque. Total, portanto, para oficial administrativo seria R$ 7.828. Ótima oportunidade em Osasco e ainda tem todos os benefícios e vantagens que trago já já para você. Bora então para os demais cargos. Solicito vosso auxílio, claro. Você está sempre comigo por aqui, não é verdade? É verdade. Acompanhe comigo as informações nos quadros, por gentileza, vos peço. Manobrista, 1 vaga inicial mais o cadastro de reservas, R$ 3.662. Requer ensino fundamental completo, mais CNH na categoria C de cebola ou superior. Motorista, idem. O vencimento para motorista, R$ 4.286, mais os benefícios e vantagens. Passa tranquilo de R$ 6.000 aqui para motorista, um cargo de ensino fundamental. Cargos de nível médio, além do oficial administrativo, designer gráfico. 1 vaga inicial, R$ 6.484, requer ensino médio mais o curso técnico em comunicação visual. Cargos de nível superior, analista de recursos humanos, 1 vaga inicial, R$ 12.627, mais benefícios e vantagens.
passa tranquilo aqui de 14 mil reais para analista de recursos humanos. Tem apostila específica para você, deixei um link aí na descrição do vídeo. Analista de relações internacionais e institucionais, uma vaga inicial. Arquivista, uma vaga inicial. Contador, uma vaga inicial. Intérprete de Libras, uma vaga inicial. Procurador Legislativo, uma vaga inicial. Técnico de controle interno, uma vaga inicial, atenção, ensino completo e ponto final, só isso, R$ 10.024,00 mais benefícios e vantagens. Técnico de ouvidoria, uma vaga inicial, apenas ensino superior completo. E tesoureiro, uma vaga inicial. Vamos lá então para os benefícios adicionais e vantagens, bora lá! Tá aí o que você queria! Benefícios e vantagens, vem comigo! Auxílio refeição, frisando bem para você, para todos os cargos. O auxílio refeição via cartão magnético, R$ 1.240 na média. Cesta básica mensal, vamos ver o que diz aqui, vamos esmiuçar isso aqui. A cesta básica mensal em pecúnia, em dinheiro, no contra-cheque, né? Consta do artigo 1º do decreto 14.149 de 2024, atualizado para você, né? Olha só, esse decreto dispõe sobre o montante do benefício denominado cesta básica mensal aos servidores públicos da administração direta e indireta. Esse aqui é um valor base, pode ser que seja maior, você acredita? É, mas vamos nos amparar na lei aqui. Fica fixado o valor do benefício denominado cesta básica mensal em R$ 870,00 para os servidores que percebam até 3 salários mínimos, R$ 730,00 para os servidores que percebam acima de 3 e até o teto de 6 salários mínimos, tudo bem? Agora o auxílio saúde, é esse aqui que eu falei para você, fui buscar nos diários oficiais, um por um, cada dia do diário oficial, mas você merece. O auxílio saúde, portanto, é o crédito mensal para subsidiar despesas com plano e assistência de saúde. Resolução 02 de 2024, anexo 1. Olha aqui a tabela, então, por faixa etária. 18 anos, o valor do benefício é de R$ 363,00. De 19 a 23 anos, o valor do benefício é de R$ 597,00. De 24 a 28 anos, o valor do benefício é de R$ 814,00. De 29 a 33 anos, o benefício é de R$ 877,00. De 34 a 38 anos... benefício de R$ 1.016,00 e por aí vai, né? 59 anos ou mais, R$ 2.175,00. Dá uma olhadinha na tabela e depois você pausa o vídeo. A tabela tá aí completinha para você do Auxílio Saúde. Tem ainda Auxílio Transporte, claro. Auxílio Transporte pago em pecúnia no contra-cheque. Demais vantagens? As vantagens previstas em lei, né? O adicional por tempo de serviço, que consta na Lei 836 de 69, para cada 5 anos de serviço público, o funcionário terá direito a um adicional de 5% sobre seus vencimentos, 5%, ou seja, quinquênio, né? De 5 em 5 anos, 5% de aumento. É claro que isso é a mais, é além, é a parte da convenção coletiva de trabalho que geralmente a Câmara faz com seus servidores, né, para recomposição das percas inflacionárias, isso anualmente. Esse aqui, o adicional por tempo de serviço, é para composição da sua carreira. E ainda a sexta parte dos vencimentos. Após 25 anos de exercício, você que realmente vai seguir carreira na Câmara de Osasco, está lá no artigo 118 da mesma lei, 836 de 69. Continuando para você, tem ainda a lei 836, traz em seu artigo 215 a nossa poderosa licença-prêmio. Que tal, hein? 3 meses de folga, de 5 em 5 anos, isso além das suas férias anuais normais, essa licença remunerada, né? Que tal? Só que servidor, servidora pública municipal. Vamos falar então de convocação do cadastro reservas? Lembrando a você, tem apostilas já para o concurso? Tem sim, deixei um link aí na descrição do vídeo, clicando lá você será direcionado para a página da apostila, né? Já tem algumas apostilas pronta para você, já terá mais apostila, tem curso preparatório, dá uma olhadinha lá, os materiais que estão disponíveis já para esse certame da Câmara de Osasco, deixei um link na descrição do vídeo, a apostila que segue rigorosamente o conteúdo programático do edital do certame, link na descrição.
Convocações do cadastro reservas. Gente, não foi fácil, né? Estamos num período eleitoral. Os sites, né, as páginas oficiais, tanto da Câmara como da Prefeitura, têm restrição de informações por causa do período eleitoral, né? Obviamente. Mas fucei, revirei e achei algumas informações para você. Do cargo nosso aqui de oficial de serviços administrativos. O que eu consegui para você? Olha só, nós temos aqui a homologação do último concurso lá de 2016. Peguei aqui os candidatos, os primeiros aprovados. Olha esse 20º candidato. É claro que eu suprimi, né, por situações óbvias aqui, o nome do candidato. O 20º candidato, pasmem, ele consta na folha de pagamento mensal, né, da Câmara de Osasco. Foi até onde eu consegui, tudo bem? Pode ser que tenha sido chamado mais, pode ser que... Pode ter várias, né, muitas variáveis. Pode ser que tenha conseguido entrar pela justiça, né, através de impetração na justiça. Pode ser que muitos desistiram, mas fato é que o 20º colocado no último concurso consta como servidor da Câmara, tá lá na folha de pagamento. Consegui para você a admissão desse servidor do concurso de 2016 em 4 de novembro de 2019. Portanto, o 20º colocado para oficial administrativo consta na folha de pagamento dos servidores da Câmara de Osasco, tá bom? Para os demais cargos, falei para você, faça a dificuldade das informações nesse período eleitoral, mas digo ainda que o que eu consegui para o cargo de motorista é que foi chamado o quantitativo que constava do edital, tudo bem? Não foram chamados muitos, não. O quantitativo do edital do último concurso é o que eu consegui para você. Bora para as demais informações? Regime de trabalho, cadastro, reservas e a validade do certame. O regime de trabalho estatutário, claro. Servidor, servidora pública municipal. É o que eu sempre digo, aqui não tem nada de temporário, não. É concurso público. É para a vida toda, se você quiser. A formação do cadastro de reservas consta no edital no item 1.2. Validade, 2 anos prorrogáveis por igual período, ou seja, esse concurso pode ser válido por até 4 anos. Lembrando que essa validade é para convocação, é para chamamento, tanto do número que consta no edital dos aprovados, né, como do cadastro reservas, a Câmara ir chamando. Inscrições, as inscrições de 13 de setembro até 14 de outubro de 2024, pela internet, no endereço eletrônico da organizadora do certame. Olha mais uma que eu pesquei do edital para você. O candidato poderá realizar inscrição para cargos diferentes. É, chance em dobro, dose dupla para você. Na hora de fazer a inscrição, lá dá uma olhadinha nos cargos possíveis. Haverá prova num dia único, né? Haverá prova de manhã, prova à tarde, possibilitando, portanto, realização de inscrição para 2 cargos. Prova objetiva, vamos lá? Vamos falar das etapas, né? Das etapas do concurso. O concurso constará das seguintes fases. Para o cargo de procurador, prova objetiva, prova de títulos e prova discursiva, tudo bem? Para procurador. Para os cargos de analista de relações internacionais e institucionais, manobrista e motorista, a provinha objetiva e a prova prática. É, vai bolear sim, mas vai lá, sou mais você. Para os demais cargos, todos os demais cargos, inclusive oficial administrativo, somente a provinha objetiva. E o que vai cair nessa provinha? Vamos ver então? Olha só, para os cargos de nível médio, cairá língua portuguesa, 10 questões, matemática e raciocínio lógico, 5 questões, 5, noções de informática, 5 questões, conhecimentos específicos, 20 questões, num total de 40 questões, cargos de nível médio. Cargos de nível fundamental, manobrista e motorista. Língua portuguesa, 10 questões. Matemática e raciocínio lógico, 10 questões. Conhecimentos específicos, 20 questões. E é só isso, 40 questõezinhas, então, para os cargos de nível fundamental. Para todos os cargos de nível superior, exceto procurador, língua portuguesa, 10 questões. Matemática e raciocínio lógico, 10. Noções de informática, 5. Conhecimentos específicos, 25 questões. Num total de 50 questões para os cargos de nível superior, exceto procurador.
Por falar nele, procurador, cairá língua portuguesa 10 questões, conhecimentos específicos 40 questões, num total de 50 questões. Data da prova objetiva, 17 de novembro de 2024. Reforçando a você as apostilas para o certame, deixei um link aí na descrição do vídeo, apostila que segue rigorosamente o conteúdo programático do edital, fica mais fácil, mais prático, já tá tudo na apostila, não é verdade? Fique à vontade, se você achar interessante, link na descrição do vídeo. Desejo a você bons estudos, boa prova, te desejo o bem, de verdade, tá bom? Tudo de bom a você e nos vemos no próximo vídeo!